Salve, salve, rapaziada do nosso canal Vivendo a Luta. Galera, nesse vídeo aqui veio trazer uma chave de braço aqui, um degarame, conhecido também como kimura, invertido, tá? Debaixo da guarda. Eu deito aqui, ele vai ficar dentro da minha guarda aqui, tá? Primeiro, eu vou mostrar pra vocês aqui um treino aí que eu até postei num vídeo curto aí esses dias aí, de um abdominal. E que eu faço aqui também para depois fazer a chave de braço, subindo e pegando cruzado aqui, ó, tá? Um treinozinho de abdominal que também funciona na hora que eu tô aqui lutando com ele, ele estando com a mão no chão. Se ele deixar aqui, na verdade ninguém luta com a mão aqui, porque aqui fica vulnerável ao jiu-jitsu, tá? Ele pode estar com a mão aqui na minha faixa para estourar a guarda, ou também pode estar com a mão no joelho, ou com a mão no chão, não sei, tá? Tudo na guarda fechada. Onde ele tiver com a mão, eu vou matar o pulso e montar a cadeira aqui dando bote no braço dele aqui, ó. Tá? Levantando aqui, pegando. Tá? Se ele tiver com a mão no chão, é mais fácil. Eu travo o pulso e subo. Na hora que eu subo, eu passo com essa mão por dentro do braço, abraço meu antebraço, travei, agora eu levanto o pulso dele, forçando o ombro dele para baixo. Levantando aqui para pegar o cotovelo, tá? Esse daí é o degarame, o kimura, tá? Invertido. Agora aqui, vou mostrar aqui uma defesa, tá? Eu vou subir, peguei. Aqui, na hora que eu chegar nesse ponto aqui, já estiver levando, ele vai dar um jeito de segurar ali. Ou na calça, ou na faixa, ou na parte de baixo do joelho aqui. Peguei, tá? Aí aqui, ó, não adianta eu forçar, que ele não vai abrir. Nas regras de judô, eu tenho que ser rápido. Tá? Eu tenho que ser muito rápido aqui no jiu-jitsu, a luta vai ficar aqui, dá para evoluir bastante aqui. No judô, se eu não evoluir aqui dentro de 5 segundos, 6, 7, o juiz dá matê, a luta volta em pé. Então, travei, o que que eu vou fazer? Se eu ficar aqui, ó, disputando força com ele, vai passar o tempo e o árbitro com certeza vai parar, a luta vai voltar. Então, peguei, certo? Essa minha outra perna aqui do outro lado, o que que eu vou fazer, ó? Eu vou esticar ela no chão e vou deixar ele passar. Quando ele vier passando, eu vou girar para cima do braço dele, forçando a mão dele. Se ele soltar a mão, eu continuo pegando o braço dele, tá? Eu só não vou conseguir finalizar ele aqui porque eu tô sem guarda agora. E se eu demorar muito, ele sobe aqui de frente, em cima de mim aqui, ó. Tá? Volta aí. Na hora que eu abrir essa guarda, eu vou forçar girando, ó. Vou cair na posição original aqui da kimura aqui, ó. Se ele soltar a mão de onde ele estava aqui, ó, é mais fácil pegar. Se ele não soltar, eu continuo fazendo força aqui, ó. Tá? Forçando o ombro dele agora, ó. Pegando mais essa parte aqui do ombro. Vou mostrar de novo aí a técnica. Estou aqui trabalhando no chão com ele, meu asa. Eu vou pedir ele para deixar a mão na calça agora, como se estivesse estourando, vai. Eu subo pegando o pulso dele, ó. Abracei. Na hora que eu for levantar, ele vai travar, ó. Travou. Agora eu tenho que abrir a minha guarda. Do outro lado daqui da guarda, eu deixo ele passar, ó. Na hora que eu deixo ele passar, eu forço o braço dele para subir. Na hora que eu forço, eu já caio aqui na posição original, sentando em cima da cabeça dele, forçando. Se ele soltar, mais fácil. Mais uma vez aí. Guarda fechada, subi, abracei. Abri aqui, ó, ele girou. Aqui, tá? O degarame aí, que mora uma chave invertida aí. Mais conhecida também como asinha de frango. O cotovelo fica enroscado. Pega bastante. Quando não pega no cotovelo, pega o ombro, tá? Mais um vídeo aí pra vocês, rapaziada. Se gostou, deixa seu like aí. Se inscreve no canal, que é muito importante pra gente. Oss!